Sabemos que existe grande invisibilidade e discriminação em relação aos povos ciganos. Sobre eles, predominam os estereótipos de charlatões e trapaceiros. Diante desse viés, como se dá a relação das comunidades ciganas e não ciganas e como esses preconceitos interferem na vida desse povo? A questão do preconceito e do estigma contra o povo cigano e sobre o povo cigano, ela é predominantemente muito forte. E você vai ver que na maioria das relações e nos trabalhos ele está apresentado, né? Até tem alguns trabalhos que eu não, logicamente, como pesquisadora e vivenciando com os ciganos, eu vi que eles às vezes reforçam, porque eles trazem em seus escritos algumas formas que denigrem a imagem do cigano. Há bem pouco tempo, não sei se vocês viram, em Portugal e até no Brasil foi lançada uma campanha com crianças que foram ler o dicionário o significado da palavra cigana. E no dicionário, tanto em Portugal quanto no Brasil, tinha questão que tinha, a palavra cigana significava ladrão, trapaceiro, sujo. E infelizmente, no Brasil não é diferente, na maioria dos contextos as pessoas ainda enxergam assim os ciganos. Os ciganos ainda são tidos como essas pessoas que são sujos, que são ladrões, trapaceiros. Da mesma forma que o negro é visto como bandido, como feio, como ladrão. E da mesma forma genérica que outros povos são vistos, né? A relação, ela vai diferir muito. A minha vivência com ciganos no Vale do Mamanguá me levou a outra percepção. Eu vi que há uma relação entre ciganos e não ciganos naquela área, que é diferente do que Goldfarb relata sobre os ciganos no sertão. Você vê que ela o tempo todo os ciganos no sertão são reconhecidos pelos não ciganos como a mulher que vai mentir para o não cigano, está lendo alemão, ela tá indo contra os mandamentos de Deus. E também você vai ver que essa coisa da religiosidade, que é muito forte, né? Que cria o estigma. Eu tenho um relato de algumas ciganas que ainda são fortemente repreendidas pela polícia quando estão na prática da leitura de mão, que é uma prática ainda recorrente entre as ciganas, para sustento das famílias, né? Que é diferente. No Vale do Mamanguape, eu não presenciei isso, ao contrário. Em festas de aniversário das crianças ciganas, em outras festividades, como no Dia da Criança, os ciganos eles fazem uma festa com brincadeiras e distribuições de doces, né, para as crianças. E aí eu vejo que há os não ciganos que moram ali, que vizinhos, eles frequentam a rua dos ciganos, né, o local onde os ciganos estão, de certa forma, morando naquele tempo. Então essa questão do preconceito, ela é real, ela existe. Eu acho que o papel da academia, da antropologia, do jornalismo e de outras áreas de saber é tentar levar o conhecimento verdadeiro de como é esse povo, né, quebrar com esse estigma. E aí, assim como outras pessoas que veem a relação dos ciganos no Brasil de forma mais, podemos dizer, mais pacífica, né? Porque há essa vivência ainda, mesmo que os ciganos, quando eles estão localizados em Viçosa, em Condado, ou em alguns municípios do Vale do Mamanguá, eles não estão no centro da cidade, eles sempre estão localizados à margem, né? O local de moradia deles sempre está distante do centro da cidade. Mas mesmo assim, para alguns pesquisadores de fora, no Brasil ainda há uma forma pacífica de vivência e de troca entre ciganos e não ciganos, que na Europa você não consegue visualizar isso. Há locais na Europa que cigano não pode estar parado em momento algum em algumas cidades.